Fiscal Mineira, o primeiro sorteio da iniciativa já tem data marcada, né? 16 de setembro. É, mais de 800 prêmios de R$ 400 serão sorteados, um para cada município, né? Além de outros 459 prêmios, variando de R$ 100 a R$ 7.500 nas esferas regional e estadual. Ainda em setembro, serão sorteados um prêmio de R$ 50.000 e um de R$ 100.000. Até dezembro, serão entregues outras três premiações no valor de R$ 50.000 e mais duas de R$ 100.000. O grande prêmio de R$ 1.000.000 será sorteado no dia 30 de dezembro. Eu vou ganhar esse aí. Eu tô pedindo colocar meu CPF em tudo agora, Lamonier. Doce. Viu, Mayara? Vou colocar meu CPF aí, viu? É. Lembrando que para participar do programa, o consumidor deve baixar o aplicativo para celular, o aplicativo Nota Fiscal Mineira, e se cadastrar. A cada compra no valor de R$ 0,01 a R$ 199,00 será gerado automaticamente um bilhete para concorrer aos prêmios. Estou de olho nesse R$ 1.000.000 aí. Nunca ganhei nada, ô senhor. Me ajuda a ganhar esse R$ 1.000.000. Ô Bebiano, se eu ganhar esse R$ 1.000.000 aí, Bebiano, não, uma moto não consigo, não. Mas eu vou te dar o produto que eu comprar. Vamos supor, se eu comprei uma máquina de lavar, tirei, ganhei por causa da máquina, você vai ganhar uma máquina, entendeu? Se eu comprar um doce, ganhei R$ 1.000.000, você vai ganhar um doce. Fechou?